Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. O meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Missão, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. O meu pastor presidente é o pastor Virgínio de Carvalho Neto, o meu pastor vice-presidente é o pastor Almésio Alves e o meu pastor local é o pastor Gilmar Araújo. Na lição de hoje, vamos estudar a última lição desse terceiro trimestre de 2018. Eu estou muito feliz porque essa lição que abordamos nesse terceiro trimestre sobre o livro de Levítico, que tem como tema adoração, santidade e serviço, ela agregou muito valor às nossas vidas. Eu tenho certeza, você que é aluno, professor, que acompanhou toda essa lição, você foi edificado e você foi impactado pelos ensinamentos dessa lição. Foi uma lição muito edificante e durante esses 3 meses que nós estudamos ela, podemos aprender bastante coisa sobre o livro de Levítico, um livro que as pessoas, muitos cristãos, acreditam que não tem mais nenhuma utilidade para os dias de hoje que nós estamos vivendo, na dispensação da graça, mas nós aprendemos durante todo esse trimestre que tem muita coisa de valor, muita coisa edificante, e extraímos e aplicamos no nosso dia a dia. Isso é fantástico. Se você é novo aqui no canal, a minha primeira recomendação é você clicar no botão que está por baixo desse vídeo com o nome inscrever-se. Depois que você clicar nesse botão para se inscrever, ao lado tem um sininho. Ativa esse sininho e marca a opção de receber todas as notificações, porque desta forma, sempre que eu publicar um novo vídeo aqui no canal, o YouTube vai te notificar, mandar uma mensagem para o seu e-mail ou para o seu celular informando que um novo vídeo foi publicado. Por que você deve fazer isso? Porque o YouTube, ele só manda essa notificação para aqueles que se inscrevem e ativam o sininho. Se você é inscrito aqui no canal, mas se você não ativou o sininho, é bem provável que você não esteja recebendo todas as aulas que eu publico aqui no canal. Então se inscreve no canal, ativa o sininho para garantir que o YouTube vai enviar essa notificação para você. Deixa o seu joinha e também um comentário, porque o YouTube, ele vai entender que você viu que este vídeo era relevante, por isso que você deu joinha e deixou um comentário. E é mais um dos critérios do YouTube para ele enviar o vídeo com a notificação para você. Então, se inscreva no canal, ative o sininho, dá um joinha e também deixe o seu comentário e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, nos grupos de WhatsApp que você participa, da sua igreja e outros grupos evangélicos, para que possamos alcançar um número maior de alunos e com isso agregar um pouco mais de valor às suas vidas através da palavra de Deus. Então seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Vamos agora entrar no tema dessa lição, que é entre a Páscoa e o Pentecostes. Vamos ler o texto áureo e a verdade prática que diz: cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar, e todos foram cheios do Espírito Santo, e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Atos capítulo 2, versículo 1 ao 4. A verdade prática diz: sem a Páscoa não há Pentecostes, e sem o Pentecostes a Páscoa perde a sua eficácia. Somente a redenção em Jesus Cristo, que está junto ao Pai, traz o derramamento do Espírito Santo. Essa lição, ela também traz 3 objetivos. O primeiro objetivo é mostrar que Cristo é a nossa Páscoa. O segundo objetivo é reconhecer a importância do Pentecostes, a festa das primícias. E o terceiro, explicar o significado do dia de Pentecostes. No primeiro tópico, nós vamos aprender que Cristo, nossa Páscoa. O segundo tópico, o Pentecostes, a festa das primícias. E o terceiro tópico, o dia de Pentecostes.
Nós vamos abordar cada tópico desse e trazendo a uma explicação e uma aplicação pessoal para as nossas vidas. Nós estamos diante aqui de uma lição que vai tratar sobre duas festas que os israelitas eles comemoravam. Foi uma ordenança da parte de Deus. Na verdade, são várias festas que eles comemoram. As três principais é a Páscoa, essa do Pentecoste e a dos Tabernáculos, também chamada como a festa das cabanas. Mas nessa lição, o autor ele achou por bem focar nessas duas festividades e mostrar que essas festividades ela tem um significado muito grande. Estamos estudando uma lição que aborda muito sobre tipologia, aonde nós, quando olhamos para o cordeiro, nós enxergamos nesse cordeiro uma tipologia de Cristo. Quando nós olhamos para os rituais, os sacrifícios que eram realizados na antiga aliança, isso era sombra das coisas futuras, ou seja, tiveram um cumprimento em Cristo. O cordeiro que era sacrificado apontava para Jesus, o cordeiro perfeito que viria para tirar o pecado do mundo. E vamos entrar a fundo nessa lição para entender o que a Páscoa ela agrega na vida dos cristãos. Porque o cristão, ele quando olha para essa festividade chamada de Páscoa, ele tem mil e um motivos para ele se alegrar. É isso que nós vamos aprender nessa lição. Vamos aprender também o significado de Pentecostes, porque muitos cristãos, muitos crentes, quando ele ouve a palavra Pentecostes, ele faz aquela assimilação exclusivamente a movimentos, a barulhos, a línguas estranhas, a pulo, a sapateado, profecias, dons espirituais. Mas na antiga aliança, até mesmo na nova aliança, no Novo Testamento, o significado da palavra Pentecoste não estava relacionado a movimento, nem a línguas estranhas, nem a batismo no Espírito Santo, conforme nos nossos dias. Isso, essa mudança, ela aconteceu lá no livro de Atos, no capítulo 2. Eles estavam naquele cenáculo reunidos em pleno essa festividade chamada de Pentecostes, quando veio o vento veemente, impetuoso, invadiu toda a casa e foram vistas por eles línguas repartidas como que de fogo. Mas antes de entrar, né, nesta festividade sobre Pentecostes, vamos nos deter aqui na primeira festividade, que era a festividade da Páscoa. Essa lição eu faço questão de tomar mais tempo nela, ela será uma lição mais extensa, até mesmo porque é a última lição do nosso trimestre. Eu não vou fazer um resumo como em algumas outras aulas eu fiz, de 30 e alguns minutos. Provavelmente vai para mais de 50 minutos essa aula, porque temos muita coisa para tratar, muitos assuntos importantes e referências para passarmos para você, querido aluno e professor. Então vamos fazer um estudo bem minucioso aqui nessa lição. Vamos começar pela introdução. Na última lição desse trimestre, veremos que das festividades do Antigo Testamento, as duas mais emblemáticas para o crente em Jesus Cristo são a Páscoa e o Pentecostes. Tendo em vista esses dois marcos da verdadeira fé, afirmou o evangelista norte-americano Stanley Jones, que nasceu em 84 e morreu em 73. A vida do cristão começa no Calvário, mas o trabalho eficiente no Pentecostes. Sem a Páscoa não pode haver Pentecostes, e sem o Pentecostes a Páscoa perde a sua eficácia. Isso significa que duas são as experiências indispensáveis ao discípulo de Jesus: a salvação e o batismo com o Espírito Santo. Através do Evangelho completo, podemos reviver a experiência da igreja primitiva, que apregoava ousadamente que Jesus Cristo salva, batiza com o Espírito Santo,
cura as enfermidades, opera sinais e maravilhas e em breve virá nos buscar. A primeira pergunta que eu gostaria de te fazer nessa lição é: por que você acha que o autor ele disse que sem a Páscoa não pode haver Pentecostes? E sem o Pentecostes, a Páscoa ela perde a sua eficácia. Por que será que a vida do cristão começa no Calvário, mas o trabalho eficiente no Pentecostes? Quando nós passamos a estudar as Escrituras, nós vamos obter conhecimento que vai transformar completamente a nossa vida, as nossas ações. Nessa introdução, nós percebemos algo muito importante. Olha só, sem a Páscoa não pode haver Pentecostes, e sem o Pentecostes a Páscoa perde a sua eficácia. Sem a Páscoa não pode haver Pentecostes. Isso por quê? Porque sem a Páscoa não existiria o Cordeiro para ser imolado. E se não existisse o Cordeiro para ser imolado, para haver o derramamento de sangue, não haveria a remissão de pecados. Mas quando ele diz aqui que sem a Páscoa não pode haver Pentecostes, é porque Jesus Cristo ele falou várias vezes que ele iria para o Pai, mas ele não nos deixaria órfãos. Ele disse: eu vou para o Pai, mas eu enviarei outro Consolador, e estará convosco. Então vamos ver essa referência bíblica. Vamos ler aqui primeiro João 14, do 16 ao 18, que diz assim: e eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfão, voltarei para vós. E ainda no capítulo 16, no versículo 7, Jesus ele diz o seguinte: todavia digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós, mas se eu for, enviar-vos-ei. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado e da justiça e do juízo. Veja bem se não faz jus ao que o autor diz. O autor diz: sem Páscoa não pode haver Pentecostes. E Jesus diz que se ele não fosse, o Espírito Santo não viria. Se o Espírito Santo não viesse, não haveria batismo, não haveria distribuição de dons espirituais, não haveria revestimento para o cristão, não haveria armaduras e armas espirituais para o cristão utilizar diariamente na guerra que lutamos, que não é contra a carne nem sangue, mas contra os principados e potestades. Então, por este motivo, era necessário que Jesus ele fosse sacrificado. Primeiro, para trazer redenção. Segundo, para que o Espírito Santo ele viesse. Nós vamos ver nas Escrituras que Jesus ele chega para os seus discípulos e sopra e diz: recebei o Espírito Santo. E nós vamos ver referências. Jesus faz isso no livro de João. Nós vamos ver no livro de Lucas, quando Jesus, ele tendo dito isto, aí a Bíblia vai dizer que os olhos dos discípulos se abriram e eles começaram a entender e a lembrar de tudo quanto Jesus tinha ensinado. Jesus ele passou 3 anos seu ministério terreno ensinando, mas por incrível que pareça, os discípulos ouviam, mas não entendiam absolutamente nada. Mas quando Jesus ele ressuscitou, ele soprou e disse: recebei o Espírito Santo. Aí, a partir deste momento, os olhos e os ouvidos se abriram verdadeiramente e eles passaram a entender e a compreender tudo quanto Jesus
já vinha ensinando durante o seu ministério. Mas Jesus, ele rogou ao Pai para que o Espírito Santo ele viesse sobre nós e habitasse dentro de nós. E o interessante é que na Páscoa era sacrificado o Cordeiro. A Páscoa, todos nós bem sabemos que a primeira Páscoa ela foi realizada lá no Egito. Isso nós vamos ver no livro de Êxodo. Êxodo, no capítulo de número 12. A epígrafe do capítulo 12 diz o seguinte: a instituição da primeira Páscoa. Essa primeira Páscoa, ela tem um significado para a igreja, tem um significado para Israel e também um significado para os egípcios. E aqui na lição, o autor, ele diz o seguinte, ele mostra a Páscoa e o seu significado para essas três classes. Para os egípcios, a Páscoa ela significava o juízo divino sobre todo o Egito. Esse é o significado da Páscoa para o Egito. Porque Deus feriu o Egito com 9 pragas. E a 10ª praga foi a morte dos primogênitos. E com isso, para os egípcios, essa Páscoa que os israelitas estavam comemorando, para eles representa juízo de Deus. Para os israelitas, significa a saída do Egito, a passagem para a liberdade. E para os cristãos, para a igreja, é a passagem da morte, dos nossos pecados, para a vida de santidade em Cristo. Mas agora vamos entender por que Cristo, ele é a nossa Páscoa. E isso é algo extraordinário. Nós vamos entender o porquê Cristo, ele é a nossa Páscoa. Nessas três referências, a primeira, o significado para os egípcios, o juízo divino, para os israelitas, a saída do Egito, a passagem para a liberdade, e para os cristãos, é a passagem da morte dos nossos pecados para a vida de santidade em Cristo. Vamos para o primeiro tópico que diz: Cristo, nossa Páscoa. Tanto para o cristão quanto para os judeus, a Páscoa é considerada a primeira grande festa da Bíblia Sagrada. Se por um lado celebra a libertação nacional de Israel, por outro simboliza a redenção humana através de Jesus Cristo. Vamos entender um pouco sobre essa Páscoa que foi realizada no Egito. Mas para isso é necessário entender o que Israel estava fazendo lá no Egito. Há quanto tempo Israel estava no Egito? E por que Israel clamou ao Senhor e o Senhor ouviu este clamor e resolveu levantar um homem chamado Moisés para libertar Israel do Egito? Nós vamos entender que com José, filho de Jacó, José foi vendido pelos midianitas, pelos ismaelitas, e resumindo, ele foi parar como escravo lá no Egito. Lá Deus abençoou a José de uma tal maneira, onde ele colocava sua mão, Deus abençoava. Abençoou a casa de Potifar, e houve aquele acontecimento, a acusação de tentativa de estupro. José, ele foi lançado na prisão e ele interpreta o sonho daqueles dois homens, do copeiro e do padeiro. Mais à frente, um daqueles homens, o copeiro, ele se lembrou de José quando o faraó teve um sonho e nenhum dos seus sábios sabia interpretar aquele sonho. Ele lembrou de José, José veio e interpretou o sonho das 7 vacas magras, das 7 vacas gordas, das 7 espigas formosas, das 7 espigas queimadas pelo vento oriental. E faraó resolveu levantar José como governador do Egito. José, ele só era submisso a faraó. Então José era a segunda pessoa do faraó. E como houve o cumprimento da revelação do sonho que Deus deu a faraó e a interpretação que Deus deu a José, veio 7 anos de bonança, de fartura, e depois 7 anos de fome.
E neste momento, todas as outras nações iam até o Egito para comprar alimento. E eu vou resumir para não perdermos muito tempo aqui nessa história. Jacó, com toda a sua casa, um pouco mais de 70 almas, subiram para o Egito e ficaram lá no Egito, morando lá no Egito. José, ele era uma autoridade. Só que a Bíblia vai dizer que, com o passar do tempo, o que aconteceu? Aquele faraó que era amigo de José, José morreu. O faraó que era amigo de José também morreu. Se levantou um outro faraó e viu que o povo estava se multiplicando e que, se viesse uma guerra, ele podia se unir com seus inimigos e destruir com a nação do Egito. E começou agora aquela perseguição, a pressionar, a maltratar os filhos de Israel, matar os filhos, os homens que nasciam. Essa história você bem conhece. E durante 400 anos Israel permaneceu no Egito. Eu não vou dizer que foram 430 anos de escravidão que eles ficaram lá no Egito, porque no período que José ele reinava, não houve essa opressão da parte dos egípcios contra os israelitas. Mas a Bíblia vai dizer que Deus tira o povo de Israel depois de 430 anos. Então, esse foi o período que Israel habitou lá no Egito e cresceu e se multiplicou de uma tal maneira que, quando ele sai do Egito, só de homens, sem contar mulheres e crianças, era mais de 600 mil homens. Então Deus agora vê o sofrimento do povo, eles estavam sendo oprimidos, levanta um homem chamado Moisés para poder tirar a nação israelita do Egito. Moisés, ele foi até Faraó, e eu estou resumindo a história. Ele foi até Faraó, ele disse que o Eu Sou tinha enviado ele e que era para Faraó libertar o povo de Israel. Por várias vezes Faraó, ele amolecia o coração, Deus amolecia o coração de Faraó. Faraó resolvia deixar o povo partir, mas depois Deus endurecia o coração e ele recuava com a sua palavra. Em último momento, ele queria deixar a nação israelita ir, mas queria que toda a sua riqueza, sua fazenda, os seus gados, seus animais, ficassem lá no Egito. Mas Moisés não aceitou, porque disse que eles precisariam sacrificar ao Senhor no deserto. Eles iriam dar festas ao Senhor no deserto e era necessário animais para sacrificar ao Senhor. A última praga foi a morte dos primogênitos, e com isso, como nós lemos aqui na epígrafe de Êxodo, capítulo 12, a instituição da primeira Páscoa, Deus ele disse como tinha que ser realizada essa Páscoa, e isso se tornaria em uma festividade. Sempre que eles comemorassem essa festividade chamada de Páscoa ou Pessah, eles iriam recordar tanto do sofrimento que eles passaram no Egito, como eles iriam recordar do livramento que Deus tinha vos dado. Então Deus disse o seguinte: no capítulo 12, no versículo 3, Deus diz o seguinte: Falai a toda a congregação de Israel, dizendo: Ao 10 deste mês, tome cada um para si um cordeiro segundo as casas dos pais, um cordeiro para cada casa. Mas se a família for pequena para um cordeiro, então tome um só com seu vizinho perto de sua casa, conforme o número das almas, conforme o comer de cada um, fareis a conta para o cordeiro. O cordeiro cabrito será sem mácula, um macho de um ano, o qual tomareis das vossas ovelhas ou das cabras, e o guardareis até ao 14º dia deste mês, e todo o ajuntamento da congregação de Israel o sacrificará à tarde. Então vamos parar aqui para nos determos um pouco. Primeiro, o cordeiro tinha que ser sem mácula, sem defeito, e ele seria sacrificado à tarde. Então aqui nós podemos já pegar este cordeiro, esse acontecimento, o cordeiro sem mácula, e que seria sacrificado à tarde,
nessa festividade que estava sendo instituída neste momento por Deus, que se chamaria de Páscoa. Quando nós olhamos para cá, nós vemos literalmente Jesus. Por quê? Porque Jesus, ele foi o Cordeiro de Deus. João Batista, quando estava batizando no Jordão, quando viu Jesus apontar em sua direção, ele disse: "Eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo." Por que João Batista disse que Jesus era o Cordeiro de Deus que tiraria o pecado do mundo? Porque Jesus, ele estava representando, ele estava tipificando, ele era um antitipo. Isso aqui que nós estamos vendo é um tipo, é tipologia, e Jesus o antitipo. O que significa antitipo? Significa que ele é o cumprimento da tipologia do tipo. Jesus, ele é o cumprimento. Esse cordeiro sem mancha, sem defeito, que apontava para Jesus Cristo. Vamos ver o que os homens, os apóstolos e até os demônios, eles falaram acerca de Jesus. Preste bastante atenção nisso que nós iremos ler neste momento. Olha só, vamos partir para os homens. Pedro atestou o fato. Isso você vai encontrar no livro de 1 Pedro, o capítulo de número 2, o versículo de número 22, o qual não cometeu pecado, nem na sua boca se achou engano. Nós vamos ver também João, ele atestando este fato. Você encontra isso em 1 João. Livro de 1 João, capítulo de número 3, o versículo 5. E bem sabeis que ele se manifestou para tirar os nossos pecados, e nele não há pecado. Pilatos também, ele atestou esse fato. Então, Pilatos, no livro de João, no capítulo 19, o versículo 4, olha só o que Pilatos diz. Então, Pilatos saiu outra vez fora e disse-lhes: "Eis aqui vo-lo trago fora, para que saibais que não acho nele crime algum." Ou seja, eu não acho neste homem nenhuma culpa. Eu não acho nele nenhum crime. Eu não acho nele nenhum pecado. Então veja que Jesus, ele estava sendo examinado. Ele estava sendo examinado pelos sumos sacerdotes, lá no Sinédrio, quando levaram ele ao culto e o interrogaram, e até pediam que ele se defendesse. Agora, com Pilato, ele estava sendo examinado para ver se tinha algum defeito, se tinha alguma culpa. Era o que aquele cordeiro, na instituição da Páscoa, era o que as pessoas faziam. Pegava no 10º dia e até o 14º dia, aquele cordeiro estava sendo examinado para ver se não havia nenhuma mancha, se não havia nenhum defeito nele. Se não houvesse defeito, ele seria sacrificado. Da mesma forma que os homens, Pedro, João, agora Pilatos, eles examinaram a Cristo e eles atestaram não haver culpa, não haver mancha, não haver mácula nenhuma neste cordeiro, neste homem. Vamos ver também os anjos dando esse testemunho lá no livro de Lucas, no capítulo de número 1. Lucas capítulo 1, o versículo de número 35 diz o seguinte: "E respondendo o anjo, disse-lhe: Descerá sobre ti o Espírito Santo, e a virtude do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Pelo que também, olha só, o santo que de ti há de nascer será chamado Filho de Deus." Então os anjos também atestaram que ele era santo, ele era puro, ele era filho do Deus Altíssimo. Mas até os demônios também atestaram que Jesus
Ele era o Filho de Deus, ele era santo. No livro de Marcos, no capítulo 1, Marcos capítulo 1, versículo 24, vai dizer o seguinte: que temos contigo, Jesus Nazareno? Vieste destruir-nos? Bem sei que és o Santo de Deus. Até os demônios, eles olhavam para Jesus e sabiam que ele era perfeito, que ele não tinha pecado, ele era o Santo de Deus. E o próprio Deus também deu testemunho quando lá em Mateus, capítulo de número 17, o versículo de número 5 vai dizer o seguinte: e estando ele ainda a falar, eis que uma nuvem luminosa os cobriu, e da nuvem saiu uma voz que dizia: este é o meu filho amado, em quem me comprazo, escutai-o. Então, os homens deram testemunho de Cristo, os anjos deram testemunho de Cristo, os demônios deram testemunho de Cristo, e o próprio Deus também deu testemunho dele, dizendo: este é meu filho amado, em quem eu muito me alegro. Então veja que é algo fantástico, algo extraordinário. Vamos ver ainda no livro de 1 Pedro, no capítulo 1. 1 Pedro, capítulo 1, versículo de número 19, o que o apóstolo Pedro, ele ainda vem a falar acerca de Cristo. Mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado, o qual na verdade em outro tempo foi conhecido ainda antes da fundação do mundo, mas manifestado nesses últimos tempos por amor de vós. Então o próprio Pedro diz que ele era o cordeiro imaculado, incontaminado. Por isso que ele era o cordeiro perfeito para ser sacrificado na Páscoa. À tarde, Jesus ele morreu à tarde. O cordeiro tinha que ser sacrificado à tarde. Outro detalhe muito importante para você levar para a sua sala de aula: Jesus Cristo, ele foi o Cordeiro de Deus que foi sacrificado na Páscoa à tarde, e nenhum dos seus ossos foram quebrados. E a Bíblia vai dizer que este cordeiro não podia ter nenhum dos ossos quebrado. Isso nós vamos encontrar aqui em Êxodo, capítulo 12, o versículo 46. Preste bastante atenção neste versículo, anote para você levar para sua classe esses versículos que eu citarei neste momento. Veja bem, o versículo 46 diz assim: numa casa se comerá, não levarás daquela carne fora da casa, nem dela quebrareis osso. E aqui agora no versículo 46 diz que nem um osso daquele cordeiro que estava sendo sacrificado na Páscoa não poderia ter nenhum dos seus ossos quebrados. Vamos ver o que diz lá no livro de Salmos, Salmo de número 34, versos de número 19 e 20, que diz: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Olha só o 20: ele lhe guardará todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. Isso é uma profecia messiânica que está sendo proferida pelo salmista acerca de Jesus, que nenhum dos seus ossos seria quebrado. Ou seja, este cordeiro pascal, ele seria sacrificado na Páscoa,
à tarde e nenhum dos seus ossos seria quebrado, de acordo com o que nós lemos em Êxodo, capítulo 12, versículo 46. Agora vamos para o livro de João. João, lá no Novo Testamento, o livro de João, capítulo 19, o versículo de número 36. Olha só o que diz. João 19, 36. O versículo 33, para entendermos melhor, diz o seguinte: mas vindo a Jesus e vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas. E o versículo 36 diz o motivo por que não quebraram as pernas de Jesus. Porque isso aconteceu para que se cumprisse a escritura que diz: nenhum dos seus ossos será quebrado, que está no Salmo de número 34, versículo 19 e 20. Então veja que a Páscoa, ela estava apontando para Cristo. Por isso que o apóstolo Paulo, ele vai dizer que Jesus, ele é a nossa Páscoa. Por quê? Porque ele veio para cumprir. Ele era o Cordeiro Imaculado, sem defeito. Ele foi morto. Ele foi morto nesta data, na Páscoa. Ele foi. E quando ele morreu, nenhum dos seus ossos foram quebrados, porque para que se cumprisse a escritura que já dizia que nenhum dos seus ossos seria quebrado. O Cordeiro não podia ter osso quebrado. E Jesus, como Cordeiro de Deus, também não podia ter os seus ossos quebrados. Então, vamos ver aqui na Bíblia Pentecostal o significado de Páscoa, né? Aqui a Bíblia Pentecostal, na sua página de número 132, ela nos traz um ensinamento acerca dessa festividade chamada de Páscoa. Desde que Israel partiu do Egito em cerca de 1445 antes de Cristo, o povo hebreu, posteriormente chamado judeus, celebra a Páscoa todos os anos na primavera, em data aproximada da Sexta-feira Santa. Nós vamos ver ainda aqui. Cada família tinha de tomar um cordeiro macho de 1 ano de idade, sem defeito, e sacrificá-lo ao entardecer do dia 14 do mês de Abibe. Famílias menores podiam repartir um único cordeiro entre si. Parte do sangue do cordeiro sacrificado, os israelitas deviam aspergir nas duas ombreiras e na vega da porta de cada casa. Quando o destruidor passasse por aquela terra, ele passaria por cima daquela casa que tivesse o sangue aspergido sobre ela. Daí o termo Páscoa, do hebraico Pessach, que significa, olha o significado de Pessach ou Páscoa. O significado é pular além da marca, passar por cima ou poupar. Esse é o significado da Páscoa. Agora, por que será que Deus, ele pediu para que o povo de Israel, quando pegasse o sangue daquele cordeiro, colocasse na ombreira da sua casa, para quando o anjo destruidor entrasse lá no Egito para ferir todos os primogênitos, ele diferenciasse Israel dos egípcios? Será que Deus, ele não tinha nenhuma outra maneira de reconhecer quem era israelita, quem era seu povo e quem era egípcio? É lógico que Deus tinha. Deus, ele é um Deus que ele tem todo o poder, ele é onisciente, ele é onipresente e também onipotente. Então ele tinha outros meios. Mas por que será que Deus, ele escolheu justamente esta forma de marcação na ombreira da casa com o sangue do cordeiro? Vamos ver aqui o que o autor, ele diz. Deus ordenou o sinal do sangue, não porque ele não tivesse outra forma de distinguir os israelitas dos egípcios, mas porque queria ensinar ao seu povo
a importância da obediência e da redenção pelo sangue, preparando-o para o advento do Cordeiro de Deus, que séculos mais tarde tiraria o pecado do mundo. João 1:29. Nessa festividade da Páscoa, como nós já vimos aqui, o cordeiro tinha o cordeiro, também tinha alguns outros componentes que nós vamos ver aqui em Êxodo 12, versículo 18 em diante. Diz: no primeiro mês, aos 14 dias do mês, à tarde, comereis pães asmos até 21 do mês à tarde. Por 7 dias não se ache nenhum fermento nas vossas casas, porque qualquer que comer pão levedado, aquela alma será cortada da congregação de Israel. Assim o estrangeiro como o natural da terra. Nenhuma coisa levedada comereis em todas as vossas habitações. Comereis pães asmos. Nós vamos entender também que o que eles comiam, olha só, aqui na lição, no segundo subtópico, vai dizer o seguinte: no décimo dia do primeiro mês, cada família hebreia tomava um cordeiro ou cabrito macho de um ano. Então essa era a idade do cordeiro ou cabrito, tinha que ser um ano, sem defeito, para imolá-lo no 14º dia. Lembra que eu falei mais atrás? O sacrifício deveria ser comido reverentemente com pães asmo e ervas amargas. Êxodo capítulo 12, o versículo de número 8. Aqui nós vamos ver que não podia ter fermento, e isso aqui estava sendo realizado no 14º dia. Então, a partir daquele dia, durante mais 7 dias, não poderia haver fermento na casa dos israelitas, ou seja, em suas tendas. Não poderia existir essa substância chamada de fermento, que nós conhecemos, e ela na Bíblia tem um significado de corrupção. Comparamos o fermento com o pecado, e não podia haver. Eles tinham que comer o pão sem fermento e com ervas amargas. Isso fala sobre o pão, ele aponta para Cristo, que é um pão sem fermento, ou seja, sem pecado, sem corrupção. E quando fala de ervas amargas, se refere ao sofrimento que ele iria passar, à humilhação que ele iria sofrer e à sua morte lá na cruz, sendo crucificado. O terceiro subtópico diz assim: como já dissemos, a Páscoa simboliza tanto a redenção de Israel como a dos gentios, pois através de Jesus Cristo, ambos os povos fizeram-se um. 1 Coríntios 12:13. Eis porque o Senhor Jesus foi identificado desde o início de seu ministério como o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Ele é o sacrifício dos sacrifícios. A simbologia redentora da Páscoa ganha vida e expressão na celebração da ceia. Algumas pessoas vão confundir a ceia do Senhor com a Páscoa, e não é a mesma coisa. Jesus, ele instituiu a ceia no lugar da Páscoa. Para nós cristãos, a ceia, ela substituiu a Páscoa. Então hoje, quando nós realizamos a ceia do Senhor, nós relembramos o sacrifício de Cristo. A Páscoa, quando ela era celebrada, o que era que acontecia? Os israelitas, eles se reuniam nas suas casas. Se a família fosse pequena, para um cordeiro, como nós já lemos atrás, ele podia convidar o seu vizinho. E o que acontecia? Eles começavam a contar histórias. Lógico que, nesse momento, na saída, eles estavam ali de prontidão. O pão não fermentou, porque foi tudo feito às pressas, porque a qualquer momento o faraó ia mandar eles saírem do Egito, e eles tinham que estar já preparados. Eles já estavam de pé, eles estavam com o cajado nas mãos,
Ele já estava com tudo pronto, porque sabia que a qualquer momento vai vir a ordem para que vocês saiam do meio do Egito. Então, já tinha que estar com tudo pronto. As ovelhas já tinham que estar, os pastores já estão ali de prontidão, só aguardando para quando desse a ordem, todos eles se retirarem do Egito. Só que, o que era que acontecia depois? O que foi que aconteceu depois? Com o passar dos anos, essas festas sempre eram celebradas. Os israelitas, eles celebravam ao Senhor o ano inteiro. Este ano de Abib, que foi instituída a Páscoa, o ano de Abib, o mês de Abib, melhor dizendo, ele é o mês que fica entre março e abril. Então é bom você saber, ter essa informação, que o mês de Abib, ele, quando você vai estudar, ele está se referindo entre março e abril. Entre março e abril, para a nação israelita, é chamada de o mês de Abib. Quando eles foram para o cativeiro babilônico, quando eles saíram de lá, do cativeiro babilônico, houve uma mudança no nome deste mês, que é considerado o primeiro mês, mês de Abib. Ele foi modificado para Nissan. Então, mês de Nissan é o primeiro mês do calendário judaico. E veja só o que eu gostaria de compartilhar com você. Lembra que essa Páscoa era realizada dentro da casa, era algo familiar, diferente do Pentecostes, que era algo nacional, era algo mais, digamos assim, era algo que envolvia toda a nação, não era algo familiar, algo restrito. A Páscoa, ela começou desta forma, mas com o decorrer do tempo, ela também foi modificada. Ela passou a ser uma comemoração mais, onde envolvia já a nação, não era mais algo só familiar. E nós vamos ver isso. Isso está escrito lá no livro de... Nós vamos ver isso lá no livro de 2 Crônicas, o capítulo de número 30. Eu não vou ler todos os versículos, mas você pode acompanhar aí na sua Bíblia, 2 Crônicas. O versículo 1 até o versículo 20 você pode ler, mas o versículo 1 já dá uma explicação que diz assim: depois disso, Ezequias enviou mensageiros por todo Israel e Judá, e escreveu também cartas a Efraim e a Manassés, que viessem à casa do Senhor, a Jerusalém, para celebrarem a Páscoa ao Senhor, Deus de Israel. Então veja que a Páscoa já não era algo mais que era realizado dentro de casa, com a família, mas o rei Ezequias, ele enviou mensageiros por todas as cidades para que as pessoas subissem a Jerusalém, porque a Páscoa seria celebrada no templo, e ele queria a presença de todos os moradores. Então veja só como o autor, ele descreve aqui na Bíblia Pentecostal, eu estou na página de número 132, que tem como título A Páscoa. Olha só, antes da construção do templo, em cada Páscoa, os israelitas reuniam-se segundo suas famílias, sacrificavam um cordeiro, retiravam todo o fermento de suas casas e comiam ervas amargas. Mais importante, recontavam a história de como seus ancestrais experimentaram o êxodo, ou seja, a saída milagrosa da terra do Egito e sua libertação da escravidão ao faraó.
Olha só. Assim, de geração em geração, o povo hebreu relembrava a redenção divina e seu livramento do Egito. Uma vez construído o templo, Deus ordenou que a celebração da Páscoa e o sacrifício do Cordeiro fossem realizados em Jerusalém. Vamos ler Deuteronômio, capítulo 16, do versículo 1 ao versículo 6. Olha só, guarda o mês de Abibe e celebra a Páscoa ao Senhor teu Deus, porque no mês de Abibe o Senhor teu Deus te tirou do Egito de noite. Então sacrificarás como oferta de Páscoa ao Senhor teu Deus ovelhas e vacas no lugar que o Senhor escolher para lhe fazer habitar o seu nome. Nela não comerás levedado, 7 dias nela comerás pães asmos, pão de aflição, ou seja, esse pão asmo, nesse dia 14, que eles comiam o cordeiro, eles também comiam pão. E durante 7 dias, a partir da Páscoa, era considerado a festa dos pães asmos. Durante esses 7 dias, eles comiam pão sem levedura, ou seja, o pão sem fermento. Era o que eles comiam. E está aqui neste capítulo 16 de Deuteronômio. Vamos ver mais à frente o que diz. O Antigo Testamento registra várias ocasiões em que uma Páscoa especialmente relevante foi celebrada na Cidade Santa. Nós lemos já 2 Crônicas, capítulo 30, do versículo 1 ao versículo 20. Também 2 Crônicas, 2 Crônicas 35, do 1 ao 19. Não iremos ler todos, mas diz assim: a celebração da Páscoa em Jerusalém, a epígrafe. Então Josias celebrou a Páscoa ao Senhor Jesus, ao Senhor, em Jerusalém, e mataram o Cordeiro da Páscoa no 14º dia do mês primeiro, ou seja, mês primeiro, mês de Abibe, também chamado mais à frente, depois do exílio, mês de Nissan. E Josias estabeleceu o sacerdote nos seus cargos e os animou aos ministérios da casa do Senhor. E disse aos levitas que ensinavam a todo Israel e estavam consagrados ao Senhor: ponde a arca sagrada na casa que edificou Salomão, filho de Davi, rei de Israel. Não tereis mais esta carga aos ombros. Agora servi ao Senhor vosso Deus e ao seu povo de Israel. E preparai-vos segundo as casas de vossos pais, segundo as vossas turmas, conforme a prescrição de Davi, rei de Israel, e conforme a prescrição de Salomão, seu filho. Então veja bem, mais uma referência mostrando que a Páscoa estava sendo celebrada em Israel, algo nacional, não era algo mais restrito. E também em 2 Reis 23, 2 Reis 23, versículo 21 ao 23 diz: a celebração da Páscoa, é a epígrafe, versículo 21. E o rei deu ordem a todo o povo, dizendo: celebrai a Páscoa ao Senhor vosso Deus, como está escrito no livro do concerto. Porque nunca se celebrou tal Páscoa como esta, desde os dias dos juízes que julgaram a Israel, nem em todos os dias dos reis de Israel, nem tampouco dos reis de Judá. Porém, no ano 18º do rei Josias, esta Páscoa se celebrou ao Senhor em Jerusalém. Então veja que foi algo grandioso que foi realizado pelo rei Josias, também pelo rei Ezequias,
E vamos ainda ler em Esdras, Esdras capítulo 6. Esdras capítulo 6, versículo 19 ao 22. E os que vieram do cativeiro celebraram a Páscoa no dia 14 do primeiro mês, porque os sacerdotes e levitas se tinham purificado como se fosse um só homem, e todos estavam limpos, e mataram o cordeiro da Páscoa para todos os filhos do cativeiro e para seus irmãos, os sacerdotes, e para si mesmo. Assim comeram a Páscoa os filhos de Israel, que tinham voltado do cativeiro, com todos os que a eles se apartavam da imundícia das nações da terra, para buscarem o Senhor Deus de Israel. E celebraram a festa dos pães asmos, os sete dias, com alegria, porque o Senhor os tinha alegrado e tinha mudado o coração do rei da Assíria a favor deles, para lhes fortalecer as mãos na obra da casa de Deus, o Deus de Israel. Então, mais uma Páscoa, mais um evento grandioso que foi realizado com todos aqueles que retornaram do exílio. Então, Deus, ele é um Deus maravilhoso. Então, essas referências que nós passamos, você pode levar para a sua classe, e você estará edificando os seus alunos. O subtópico vai dizer o seguinte: os Pentecostes, ou Pentecostes, a festa das primícias. Sem a Páscoa não pode haver Pentecostes. Isso significa que sem a experiência pascal, as primícias não têm qualquer significado diante de Deus. O sangue do Cordeiro é imprescindível à nossa redenção. Então, mais uma vez, o autor ele deixa bem claro: sem a Páscoa não pode haver Pentecostes, ou seja, sem o sacrifício do Cordeiro, o Consolador ele não viria. Essa festividade, essa segunda festa chamada de Pentecostes, tem o significado de quinquagésimo, ou seja, 50, que era 50 dias após a Páscoa, era realizado essa festividade, também conhecida como Festa das Semanas. E aqui logo no primeiro subtópico o autor ele dá uma definição que diz: a festa de Pentecostes, celebrada 50 dias após a Páscoa, recebe as seguintes designações: festa das colheitas, das semanas e das primícias. Então ela carregava esses três títulos, esses três nomes. Era uma festividade em comemoração às colheitas. É uma forma de agradecer ao Senhor. Então eles pegavam as primícias, a primeira colheita que eles faziam, eles chamavam de primícias, eles levavam e entregavam na mão dos sacerdotes para que fosse ofertado ao Senhor. Era como se eles estivessem agradecendo ao Senhor, porque Deus ele era o seu mantenedor, Deus ele era o provedor, ele estava devolvendo para Deus, porque na realidade toda a terra pertence ao Senhor. Então, em forma de gratidão, eles pegavam a sua primeira colheita e diziam: Senhor, aqui eu entrego em suas mãos, isso aqui é a primícia, os primeiros frutos eu entrego, eu dedico ao Senhor, porque foi o Senhor responsável por esta colheita. O cerimonial. Em santa convocação, na qual todos deveriam apresentar-se a Deus de forma jubilosa, ou seja, alegre, Israel apresentava a Deus as primícias de suas colheitas. A cerimônia tinha início no exato instante em que a foice punha-se a ceifar a seara. No momento mais solene, o adorador movia o molho perante o Senhor. A simbologia. Para nós pentecostais, as primícias representam as almas que através do evangelismo e das missões apresentamos ao Senhor Jesus Cristo. Aliás, ele mesmo comparou o ganhar almas ao semear e ao ceifar. Em algumas ocasiões, Jesus ele disse que grande era a seara, mas pouco eram os ceifeiros. Rogai ao Senhor que mande ceifeiros para a sua seara. Então, o campo é o mundo. Nós sabemos que
temos uma missão, uma obrigação de semear a palavra para que essa possa cair em boa terra, que representa as pessoas, e para que essa semente cresça no coração dessas pessoas e elas amadureçam. E foi o que aconteceu lá no dia de Pentecostes. Lá nessa festividade das colheitas, festividade das primícias, onde os israelitas eles agradeciam ao Senhor pela colheita, pelas duas chuvas que Deus mandava, a chuva temporânea e a chuva serôndia que Deus mandava, para que a terra produzisse, desse crescimento àquelas plantações e produzisse frutos. No dia de Pentecostes não foi diferente. Não era uma festividade chamada de festa das colheitas. Então, naquele dia de Pentecostes, onde estavam celebrando essa festividade, um grupo de 120 cristãos estava dentro de um cenáculo trancado. Eles estavam lá, lógico que eles estavam com medo. Jesus tinha morrido 50 dias depois, ou seja, a Páscoa. Jesus morreu na Páscoa. 50 dias depois da Páscoa, o que era que acontecia? A festa de Pentecostes. E o que foi que aconteceu 50 dias depois da morte de Cristo? Veio o Pentecostes, só que de uma outra forma, com a descida do Espírito Santo. E naquele mesmo dia, houve uma grande festa. Por quê? Porque aconteceu uma grande colheita. Mas não foi uma colheita de trigo, não foi uma colheita de cevada. Naquele dia foi uma colheita de almas. Veja só que coisa impressionante. Pedro, com aquele discurso, a Bíblia vai dizer que tinha homens de todas as nações reunidas lá em Jerusalém. Pessoas que vieram de outras terras, de outros países, com outro idioma. Estava ali naquele dia. E o Espírito Santo encheu a cada um daqueles cristãos para que falasse na língua daqueles homens que estavam ali em Jerusalém. E quando eles imaginavam que eles estavam embriagados, Pedro, em seu discurso, ele se levantou como um ceifeiro com a foice na mão e ele começou agora aquela colheita através da sua mensagem. Foram cerca de quase 3 mil almas que se renderam a Cristo naquele dia através daquele discurso de Pedro. Então note que, a partir deste momento, essa festividade chamada de Pentecostes, ela ficou marcada na vida dos cristãos como uma colheita de almas, como um movimento do Espírito Santo. Ficou na nossa mente quando nós falamos: você é pentecostal, você é crente do movimento, você é crente que acredita nos dons espirituais, no batismo com o Espírito Santo. Então, para nós cristãos, essa palavra Pentecostes, ela ficou marcada em nossas vidas, porque foi exatamente neste dia que houve o cumprimento da profecia do profeta Joel, que profetizou, está escrito no capítulo 2 de Joel, versículo 28 e 29, onde ele diz que há de ser que nos últimos dias derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. E neste dia de Pentecostes, 50 dias após a morte de Cristo, o Cordeiro Pascal, que foi sacrificado na data da Páscoa, Jesus, ele cumpriu a sua promessa, que diz que quando eu for, eu enviarei o Consolador, eu não vos deixarei órfão. Ele enviou o Consolador. E por isso que a Páscoa, ela ficou marcada na vida dos cristãos como a descida do Espírito Santo e a distribuição de dons espirituais. Um revestimento para a igreja, uma capacitação que o Espírito Santo ele trouxe sobre a sua igreja, uma proteção espiritual, para que a igreja ela continuasse avançando. Agora, preste atenção no que o autor ele disse logo aqui no segundo tópico. Sem a Páscoa não pode haver Pentecostes.
Note que a igreja, ela estava uma igreja parada, mas após essa descida do Espírito Santo, a igreja, ela passou a exercer o seu papel, que é ganhar almas. Jogou a rede e uma laçada só trouxe mais de quase 3 mil almas naquele momento. Mas à frente nós vamos ver em outro discurso Pedro ganhar quase 5 mil almas. Então veja que a descida do Espírito Santo nessa festividade de Pentecostes mudou completamente a vida daqueles cristãos. Deu mais sentido à vida deles. Eles se sentiram mais preparados, mais capacitados para pregar a palavra. Por quê? Porque a partir daquele momento, o Espírito Santo agora estava lembrando a ele tudo quanto o mestre tinha ensinado durante aqueles 3 anos de ministério, andando lado a lado com eles. Então, Jesus disse que o Espírito Santo haveria de lembrar a eles. Lembrar o quê? O que eles tinham escutado, o que eles estavam aprendendo, lendo. Por isso que, para nós cristãos, quanto mais nós meditamos na palavra, quanto nós mais oramos, o Espírito Santo, ele se encarrega de nos lembrar aquilo que nós estudamos. E quando vamos ministrar a palavra, o Espírito Santo, ele faz com que os versículos surjam na nossa mente, ele fala através da nossa mente, através da nossa boca, e nós conseguimos pregar a palavra e as almas aceitam a Cristo. Por quê? Porque é o Espírito Santo que convence da justiça, do pecado, da justiça e do juízo. E para finalizar, o terceiro tópico diz o seguinte: o dia de Pentecostes, Cristo Cordeiro Pascal. O Senhor Jesus foi crucificado durante a Páscoa, mas ao terceiro dia, eis que ele ressurgiu dentre os mortos, recebendo toda a autoridade nos céus e na terra. Ele é as primícias dos mortos, por ser ele mesmo ressurreição e a vida. Vamos ver lá no Antigo Testamento onde está escrito uma profecia que se refere à ressurreição de Cristo ao terceiro dia. No livro de Oséias, no capítulo 6, o versículo 1 e 2 diz o seguinte: vinde e tornemos para o Senhor, porque ele despedaçou e nos sarará, fez a ferida e a ligará. Ou seja, esse versículo aqui, fez a ferida, porque ele despedaçou e nos sarará, fez a ferida e a ligará. Está se referindo ao sofrimento de Cristo. Ele foi ferido pelas nossas transgressões. Isso nós vamos ver daqui a pouco em Isaías 53. Mas olha só o versículo 2. Depois de 2 dias, nos dará a vida. Ao terceiro dia, nos ressuscitará e viveremos diante dele. Isso aqui está se referindo a Cristo. É uma profecia messiânica. Agora vamos para Isaías 53. O versículo 5 que diz: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras fomos sarados. Então, aqui diz: porque ele despedaçou e nos sarará, fez a ferida e a ligará. Depois de 2 dias nos dará a vida, ao terceiro dia nos ressuscitará e viveremos diante dele. Então, uma profecia que se cumpre com a ressurreição de Jesus. Por isso que aqui diz: mas ao terceiro dia eis que ele ressurgiu de entre os mortos. Primeiro subtópico do terceiro tópico. Já ressurreto e prestes a ascender ao céu, o Senhor Jesus prediz a grande colheita que viria através da descida do Espírito Santo. Atos 1:8. Portanto, os discípulos deveriam esperar em Jerusalém a chegada do Consolador. Então, aqui nós entendemos que a ordenança de Cristo foi para que eles permanecessem em Jerusalém até que do alto fossem revestidos de poder, autoridade. A descida do Espírito Santo, quando repousou sobre a igreja, trouxe uma autoridade
para eles, deu poder aos discípulos, poder sobre todas as coisas, sobre os demônios, sobre as enfermidades e enfim. Segundo subtópico, o Pentecostes do Espírito Santo. Passados 50 dias, desde a morte de Cristo, ocorria na Páscoa, e eis que os discípulos recebem o Espírito Santo em pleno dia de Pentecostes. Cheios do Espírito, falaram noutras línguas, enunciando aos peregrinos que visitavam Jerusalém as grandezas de Deus. Neste momento, levanta-se Pedro com os demais apóstolos e proclama o Evangelho de Cristo, e como resultado de sua mensagem, quase 3 mil almas se converteram. Então isso é fantástico. E eu finalizo essa lição apenas lendo a conclusão, que diz: sem a Páscoa o Pentecoste seria impossível, e sem o Pentecoste a Páscoa não seria eficaz. Não podemos esquecer nossas raízes pentecostais, que jamais deixemos de proclamar que Jesus Cristo batiza com o Espírito Santo e com fogo. Somente assim, dentro em breve, apresentaremos uma grande colheita ao Senhor da Seara em nosso país, na América Latina, na África, na Europa, enfim, até os confins da Terra. Eu só gostaria de fazer uma pequena correção aqui, que diz assim: que jamais deixemos de proclamar que Jesus Cristo batiza com o Espírito Santo e com fogo. Olha só, esse batismo com o Espírito Santo é o batismo que foi realizado lá no Pentecostes, no capítulo 2. É para o cristão, para aqueles que creem em Jesus. Só que esse batismo com fogo não é para os cristãos. Pode até ser para os cristãos, mas isso está se referindo à condenação. João Batista diz que ele tem sua mão a par, e limpará a eira, separará o trigo em um canto, mas o joio, a palha, ele queimará no fogo. Esse é o batismo de fogo que as escrituras se referem. A condenação. Batismo com o Espírito Santo é para o justo. Batismo com fogo é para os injustos, é para os incrédulos, para os ímpios. Então que fique isso bem, bem claro. E lembremos-nos das nossas origens, das nossas raízes. Você lembra, se você é um crente mais antigo, eu me converti em 99, estamos em 2018, 99, eu alcancei ainda um tempo onde os cristãos, os crentes em suas mensagens, eles sempre diziam: Jesus salva, Jesus cura, Jesus salva, batiza com o Espírito Santo e leva o crente para o céu. Hoje em dia essas mensagens elas têm sumido das nossas igrejas, do nosso meio, mas que nós nunca venhamos nos esquecermos das nossas raízes. Jesus ele ainda salva, Jesus ele ainda cura, ainda batiza com o Espírito Santo e ele ainda prepara o crente e leva para o céu. E essa é a nossa maior esperança. E só concluindo esta lição desse trimestre, que tem como tema central no livro de Levítico, santidade, que venhamos andar em santidade, assim como Jesus andou, que venhamos seguir os passos do nosso Mestre, que venhamos conservar a sã doutrina, os bons costumes e os ensinamentos que aprendemos com os nossos pais na fé antigos, que nos ensinaram muitas coisas e que devemos conservar. As pessoas mudam, os costumes mudam, mas que venha mudar para melhor, que não venhamos mudar para pior, que venhamos ter sempre essa conscientização, que Jesus ele está voltando e nós não temos tempo de brincar de ser crente, nós não temos tempo para trocar as coisas de Deus pelas coisas terrestres, pelas coisas carnais. Jesus Cristo ele não mudou, ele continua o mesmo. Ele diz que a porta é estreita, o caminho é estreito e não houve mudança nesta porta nem neste caminho. Jesus é o único caminho que conduz o homem à vida eterna. E não é fácil, não é de qualquer forma, não é de qualquer maneira. Sem santidade ninguém verá o Senhor. Então que venhamos em nossos corações em todo o tempo gritar em alta voz: Maranata! Ora vem Senhor Jesus. Maranata, ora vem Senhor Jesus.
E eu profetizo uma bênção para a tua vida, meu querido aluno e professor. Que o Deus de Abraão, Isaac e Jacó continue abençoando a sua vida, o seu ministério e a sua dedicação na palavra, no ensinamento das Escrituras Sagradas. Até o próximo trimestre, que é o quarto trimestre de 2018, estaremos aqui neste canal compartilhando a Bíblia, comentando esta nova lição do quarto trimestre de 2018, que fala sobre as parábolas de Jesus, as verdades e princípios divinos para uma vida abundante. A lição de número 1 que iremos ministrar no próximo domingo tem como tema parábola, uma lição para a vida. E eu convido você, meu querido aluno e professor, para se fazer presente neste canal, para você aprender um pouco comigo e também deixar aqui nos comentários a sua contribuição, agregar mais valor a este vídeo com o seu ponto de vista, para que eu também possa aprender com você. Eu não estou aqui somente para ensinar, mas também para aprender. E o bom da Escola Dominical é que nós sempre estamos aprendendo com os nossos alunos. Então eu convido você a também divulgar este canal, compartilhar este canal, para que este canal ele também possa ser uma fonte de bênção para a vida dos seus amigos, irmãos e parentes, para que assim Cristo possa estar nos instruindo através da sua palavra. Deixa o seu joinha se gostou deste vídeo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho para receber as notificações no seu e-mail, no seu celular. Deixe um comentário e compartilhe esse vídeo. Um forte abraço, Moisés Santos aqui e até a próxima aula. Tchau, tchau e um beijo no coração.